Oi pessoal, tudo bem com vocês? Então, eu sou a Manuela Leia. Isabel. Então, hoje a gente veio gravar que a gente tá aqui em Fronteiras. E veio gravar pra vocês que a gente vai andar no barco. Vai subir lá, ó. E chega... Fica mexendo. Vem cá. Que beleza. No Rio Grande. Vamos pra cachoeira. Vai rápido, Carlos. Tio Carlos. Ó. O Carlos é o... Fala, Carlos. Izinha. O Carlos Pai. dirige, o Beto segura, a Isabelle, a Camila filma e a Manu senta mais eu no banco. Isso. Tronco de árvore. É bom pescar aqui, ó. Vai dar um tranquilo. Aqui podia construir. Só que ele não consegue. Não, aqui não. Ó que linda, gente, a cachoeira aqui de Fronteira.